Match found. Vamos lá, vamos lá. Cadê nenhum smokezinho para segurar os caras? We need to smoke. Alguém não escolheu. Próximo. Match found. Icebox. Não, acende. Depois do sofá. Olha o brinco. Brimstone 6. They got a jet too. Nah, there's only one Wingo, and she's ours. That's a fake. Launching smoke. Enemy spotted. Last player standing. Oh.
Okay. Human or not, that omen can be killed. I'm with you, Soba. Go on, my mom. Smoke's down. Found them. Reloading. Careful now. Scanning ahead. Essa reina aí atira bem. One enemy remaining. Down. Ah, porra. O maluco atira pra caralho, irmão. Maluco são bons, hein? A galera é boa, hein? Morreu. Revealing area. Era atrás. Last player standing. I'll outshine all their radius. Reload him. Reload him. Launching smoke. Reloading. Need help. Down. Stim beacon here. Crossfire. Careful now. Last player standing. Tá russo pra mim. Tá partindo. Sometimes old ways are best. Hey.
Reloading. Deep breath. Smoke's down. Scanning ahead. Enemy the hunt begins. Vai, farrena é boa pra caralho, hein? Aí. A galera atira pra porra, meu irmão. Aí é foda. Enemy spotted. Revealing area. One enemy remaining. Caramba, galera. Boa, boa. Não matei ninguém. Bora que eu tenho que começar. There they are. Cutting their vision. Seconds left. Player standing. One enemy remaining. I have the spike. Oh, não matei ninguém. Só morri nesse jogo. Que bosta. Tenta ir na bala aí. Tenta aí com a fonte. Pra ver se ajuda. Beleza. Beleza é a arma que eu não tô. Eu sou ruim, mas beleza é a arma que eu não tô me dando bem.
Foquei. Ué? Ah, tá. Foquei em quem tava pegando a orb. Vai foder. Multiple enemies ahead. Shock dart. Right here. Revealing area. Scanning ahead. There they are. One enemy remaining. Drop. Thanks. Need equipment. The hunt begins. Here. Need help. Satchel out. Molly. Then beacon down. Satchel out. Ah, cara, que isso, velho? Que houve? Matando ninguém. Tô matando ninguém nessa porra, ninguém. Out of charges. Last player standing. Oh.
0/9, mano.